Como ensinar a sua calopsita a comer couve? Você vai pegar o couve, um pedacinho pequeno, vai jogar lá na gaiola, onde sua calopsita estiver. E ele vai criar uma curiosidade, vai bicar e vai comer, vai começar a gostar. Porque o couve é uma alimentação natural que faz muito bem para as calopsitas. Couve pode, né, Nicolas? Alface não pode. Então, ensine a calopsita de vocês a comer couve.